Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vlog da semana. E vocês já viram aí algumas cenas de como começou o meu dia, organizando tudo por aqui. Hoje é quarta-feira, então eu queria realmente dar essa organizada, porque na segunda-feira foi um dia praticamente que eu não fiz quase nada, né? Eu saí de madrugada lá da casa dos meus pais, eu acordei 2h30, mas eu fiquei só existindo. Aí ontem eu tinha que adiantar umas gravações e eu disse, não, vou dar uma organizada, vou colocar roupa na máquina também, tem muita coisa aqui, gente. Tava pensando, senhor, meu marido suja roupa, viu? Porque só tem roupa dele praticamente aqui. E aí, gente, eu quero realmente fazer essa limpeza, embora eu tenha feito uma limpeza muito grande na sexta antes de viajar, mas eu tô dando uma organizada por aqui, daqui a pouco eu vou ali limpar o banheiro também. E hoje à tarde, a minha sogra e o meu cunhado virão pra cá, né? Ele ainda não conhece aqui, ele ainda não veio. E a gente combinou um chazinho da tarde, um lanchinho pra gente ficar aqui conversando. E aí eu vou mostrando ao longo do dia pra vocês. Agora, simbora, que tem um monte de coisa ainda pra fazer. O nosso varal é pequeno. Eu coloquei aqui umas roupas pra lavar, vai ficar mais ou menos 1h20 até terminar, então tem muita coisa, muita roupa e não cabe, né? Não adianta colocar tudo de uma vez porque não vai ter onde estender. Então eu vou dobrar essas outras roupas pra ir lavando por etapas, né? E aí, quando, talvez amanhã, quando essas estiverem secas, é que eu vou colocar mais roupas pra lavar. Oi, minha gente, olha só como estou sumida desse vlog, né? Já se passou um dia desde que vocês me viram faxinando. Gente, aconteceu uma coisa, acho que são os perrengues da dona de casa, no início da sua jornada de dona de casa. Porque quando eu tava gravando pra vocês, a minha máquina parou do nada. Aí eu entrei em desespero, né? Achei que tinha quebrado, só que na verdade, depois de muito sofrer, ter uma crise de ansiedade, ficar já chorando, aí eu descobri que tinha sido uma queda de energia. Aí tem aquela, eu não sei como é que chama, né, que fica na parede, que tem vários botões, né, tinha desligado por conta dessa queda. Aí ok, mas aí o celular descarregou, que é o celular que eu gravo os vídeos para aqui pro YouTube, e eu ia receber a minha sogra e o meu cunhado para o chá da tarde. Como eu atrasei por conta dessa crise de ansiedade, aí nem deu para gravar para vocês. Mas assim, foi uma tarde muito gostosa, foi muito legal. A gente se divertiu bastante, conversou. Depois meu marido chegou, aí pouco tempo depois eles foram embora. Ontem eu dei uma organizada aqui nas coisas. Colocaram a TV na parede, aí eu fui faxinar e tudo, esqueci de registrar pra vocês. Faxinar, eu digo assim, limpar, né, varrer, porque eu já tinha feito isso no dia anterior, mas como furou a parede, teve que varrer e limpar tudo de novo. Aí coloquei roupa pra lavar novamente, tudo tranquilo, tudo normal. E hoje, e também editei muitos vídeos, aí hoje eu tenho que gravar pra vocês aqui, vídeos de terça e quinta-feira, que não são vlogs, e também tenho que gravar vídeos pro Instagram e pro TikTok. Aí eu já tô vestida aqui, só que, gente, mais um perrengue de dona de casa. A nossa geladeira veio com o pé quebrado, né? Vocês viram que nos outros vídeos eu sempre falava, ah, não tirei o adesivo ainda porque eu não queria falar nada ainda, né? Ela veio com o pé quebrado, veio amassada. A gente comprou no site da Electrolux. Aí eles queriam
negociar com a gente R$ 300, tipo, pra gente ficar com ela assim. Aí, não, porque a gente pagou caro, né? Por mais que foi um presente, mas quem comprou o presente pra gente vai pagar caro, porque foi quase R$ 3.000 por algo com o pé quebrado e amassado, correndo o risco dela não funcionar direito. A gente não, solicitou troca, né? Aí ligaram pro meu marido dizendo que vai chegar agora. E já tem mais de 30 minutos que eu tô aqui sentada esperando. Meu marido falou: olha, dá tempo de 20 minutos que ele queria estar aqui, né? Porque eu fico meio constrangida por ser. Será que é agora? É não. Por serem homens e eu estar sozinha. Aí a moça disse: não, não dá tempo, porque eles já estão aí perto. Já tem mais, já dava pra eles vindo, né, de Ubermoto. Aí tô aqui, esperando. Já era pra ter terminado o primeiro vídeo. E tô aqui esperando. Simplesmente esperando. Pra otimizar o tempo, eu já fui aqui postando uns TikToks que eu fiz. Inclusive, se você ainda não me acompanha nesse perfil, Erika Vasconcelos Fontan. Foi um perfil novo que eu criei pra postar a rotina de dona de casa e tudo mais. Vou deixar o arroba aqui na tela e eu espero vocês por lá, tá bom? Mas é isso, gente. Tô aqui esperando. Tenho recebidos pra gravar pro YouTube. Tenho resultados para gravar, até amarrei meu cabelo, porque hoje com a umidade tá chovendo, aí já frisou. Não sei nem se vai dar certo esse resultado que eu tenho que postar de uma rotina que eu fiz, mas enfim, são os imprevistos da vida, do trabalho conciliada com a vida de dona de casa. Mas é isso. Próximas atualizações eu vou aqui compartilhando com vocês. Terminei as gravações, já são 3h30. Eu foquei aqui em gravar e como eu uso o mesmo celular, eu acabei não registrando muita coisa aqui pro vlog, mas eu vou atualizar vocês. Olha a bagunça que tá aqui, gente, nesse quarto. Tenho que arrumar tudo. E eu fiz uma pausa, né? Primeiro, a geladeira chegou, eu vou lá. Vamos lá pra cozinha pra mostrar pra vocês, né? Eles tiraram. Ó, eles tiraram tudo. Antes de levar a outra, primeiro porque eles iam usar, né, pra levar a outra geladeira. E também pra conferir se tava tudo ok, graças a Deus. Ela tá perfeita. Aí o rapaz pediu pra eu deixar pelo menos 2 horas ela assim, antes de ligar. Então, realmente eu só acho que eu só vou ligar ela à noite. Como a gente não tem nada pra guardar, a única coisa que tinha azedou, que foi a minha marmita, né? Gente, eu achei muito estranho o sabor, até do frango. Quando eu fui comer, tava um sabor azedo. Aí não almocei, gente. Tô aqui com a fome, que a minha cabeça já tá doendo. Aí eu não sei se eu faço um suco dessas laranjas aqui, pra não perder, porque elas já estão com a cara que vai estragar. Se eu frito um ovo, coma com pão. Se eu faço um atum pra comer com pão, acho que eu vou fazer um atum pra comer com pão com um suquinho de laranja. Ó, baguncinha aqui ainda do café da manhã e o meu prato que eu fui almoçar a comida azeda. Hoje eu ia colocar algumas toalhas para lavar as coloridas, só que eu achei, gente, um clima tão. Passou o dia, ó, agora que abriu, mas ainda tá um pouco nublado. E tem essas roupas aqui para guardar. Eu vou guardar essas coisas e aí, enquanto eu tô guardando, eu vou conversando com vocês. Como eu ainda quero gravar vídeo de recebidos pro TikTok, aí eu vou deixar tudo organizadinho e aos poucos, outro dia eu vou gravar, hoje mais não. Gente, quando eu tô sentindo sintomas físicos de ansiedade, né, sintomas que me fazem crer que eu vou ter uma crise, eu não costumo fazer mais nada, sabe? Eu fico no meu canto. E aí hoje não, hoje eu decidi me desafiar e a gravar. Eu gosto de estar sozinha, eu gosto de curtir a minha companhia, mas em alguns momentos, quando eu fico ansiosa, eu sinto falta de acolhimento. E estar aqui sozinha, sabendo que meu marido está no trabalho, e eu fico assim agoniada, não quero mandar mensagem, por exemplo, para minha mãe, para não preocupar ela. Mas aí eu fico assim, sabe, com essa sensação de falta de fôlego, o que a ansiedade causa na gente. Só que o meu pensamento era único e exclusivo em uma coisa. Ontem o técnico veio aqui instalar a TV. E eu sei que pelo fato de ter um canal e de trabalhar com a internet, querendo ou não, a minha vida se torna um tanto pública, né? E eu quero também trazer
novas parcerias pensando no meu lado, né? Eu quero fazer parceria com lojas de itens para casa e quero levar o conteúdo além dessa questão de beleza, como vocês sabem. Só que, mesmo com esse desejo, vocês percebem, né? Eu sou uma pessoa muito discreta, eu não gosto de postar sobre tudo, porque eu acredito muito nessa questão de energia, sabe? Eu acredito muito que muitas pessoas, elas nos acompanham nas redes sociais, não porque elas gostam do nosso conteúdo, não porque elas torcem para que cheguem mais marcas querendo trabalhar comigo, né? Que cheguem mais marcas enviando recebidos para mim, né? Tem muita gente que fica com inveja, né? Fica com inveja de tipo, ah, nossa, ela recebe muita maquiagem, ela recebe muito produto para cabelo. É, já recebi várias vezes mensagens, você faz o que com tudo isso? Porque você não dá para as pessoas, não sei o que, tipo, não um tom assim de ah, dá, que é legal você presentear outras pessoas, mas tipo, dá assim, com um tom, mais com um tom invejoso, sabe? E eu acho isso muito desagradável. Dá ou não vai, eu faço uma limpa nas minhas redes sociais. Eu sou assim, se eu não tô me sentindo bem com alguém que eu sigo, se não tá me fazendo bem, eu removo. Paro de seguir e removo a pessoa dos meus seguidores. E já tô sentindo a necessidade de fazer, principalmente agora nessa nova fase da minha vida, de fazer novamente essa limpeza nas minhas redes sociais. Porque eu tenho essa sensação de que tem pessoas, mais uma vez, acompanhando só pra ver a minha vida e pra fofocar. E falei tudo isso, gente, pra compartilhar com vocês um sentimento que eu tive ontem. Estava eu arrumando, né, as coisas e lembrando de toda a trajetória, né, mês que vem, eu e meu marido, a gente faz 5 anos de relacionamento. Eu comecei a lembrar da nossa trajetória, de como tudo começou e do que a gente pensava, assim, né? A gente já tinha planos, poxa, a gente se dá tão bem, a gente quer as coisas parecidas, a gente tá vivendo, né, uma fase em sintonia. E eu fiquei pensando, poxa vida, 5 anos atrás nós éramos um casal cheio de sonhos e agora a gente tá aqui no nosso primeiro lar, não nos falta nada. Graças a Deus não nos falta nada. A gente tem muito mais do que seria necessário pra gente viver, né? A rotina, o dia a dia. Então, veio assim muito forte no meu coração. Muito, muito, muito forte mesmo. Eu tava na cozinha, organizando, olhando pra tudo. E me deu esse desejo por rezar pelo nosso relacionamento, pelo nosso casamento. E rezar pela proteção do meu marido. Então, rapidamente, olha que eu ainda não tinha feito isso desde que a gente chegou aqui. Eu senti, sabe, na hora, tipo, era como se eu estivesse ouvindo o Espírito Santo pedir que eu rezasse pela minha família. E a minha mãe, eu já fico assim, com vontade de chorar, porque instantaneamente me deu vontade de chorar ontem. E eu fui rezar. Peguei, acendi a vela e me prostrei diante do altar que a gente construiu para fazer as nossas orações. E aquilo foi tão forte, tão espontâneo, que as palavras foram saindo, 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 saindo. Eu posso dizer, né, na minha, essa parte humana, de que eu não sabia de onde vinha tanta sabedoria para fazer aquela oração, mas eu sei que vem de Deus, né, o pedido de proteção, de cuidado, de sabedoria, para que a gente consiga manter, porque hoje em dia os valores estão assim muito revirados, né? Hoje você querer começar o seu matrimônio, quantas pessoas já disseram, poxa, tu vai casar, tu tão linda, tu tão isso, tu tão aquilo, tem a vida inteira pela frente como se a minha vida estivesse acabando a partir do matrimônio. E pegando o gancho naquilo que eu disse pra vocês, quando a gente tá feliz, quando a gente tá começando a construir os nossos sonhos, tem muita gente que se alegra, que torce, que dá força, que dá apoio, mas também as pessoas que estão só ali colocando energia negativa, sentindo a inveja das suas conquistas, né? E aquela energia tão ruim que te afeta. Então, ontem eu passei o dia mal, fiquei com essa angústia dentro de mim, e aí eu fui e rezei, né? Pedi proteção a Deus, pedi proteção pela vida do meu marido, pelo nosso lar, né? Que não venha ninguém pra cá que não seja pra contribuir, né? Que o nosso lar esteja protegido de qualquer energia negativa. E como eu disse pra vocês, eu procuro, por mais que eu queira compartilhar, eu também tenho esse receio, né? Por conta dessa coisa das pessoas que não torcem pela felicidade. E eu tenho compartilhado nas histórias que a nossa TV ainda não tava na parede, né? Que ela tava no sofá, que eu postei algo tipo, ah, hoje essa TV vai pra parede, hoje vai dar certo. E aí o cara desmarcou 2 vezes e não tava conseguindo vir pra cá. A gente conseguiu outra pessoa pra vir fazer a instalação.
Ele instalou, a gente conseguiu assistir e tudo mais. Isso ontem, né? A TV é nova. Ela foi um presente também de casamento. É, ela tava pegando perfeitamente. Nesses últimos, acho que tem o quê? Uns 20 dias que eu me mudei. A gente tava assistindo ela no sofá, depois na parede, ela pegou normalmente. Ontem meu marido ficou escutando música. E aí ontem à noite, justamente no finalzinho, né, no início da noite, eu postei que tava feliz, que tinha conseguido colocar a TV na parede, né, e tudo mais. Hoje de manhã, gente, a TV não tá pegando mais. E aí vocês podem dizer, Erika, poxa, também tudo que ela vai pro lado espiritual, tudo que ela vai pro lado de energia. Mas, gente, pra mim não faz sentido. Primeiro, eu senti essa voz de Deus me alertando pra rezar, pra pedir por proteção, né? Pra lembrar de buscar realmente o sagrado. Essa coisa assim pesada, não é normal você estar sentindo assim. E logo depois de postar comemorando que deu tudo certo, eu fui tomar café da manhã que eu liguei, ela ficou toda preta. O áudio funciona, né? Todas as programações funcionam, dá pra perceber, mas não aparece nada na tela, tá toda preta. Aí isso me deixou muito angustiada, me deixou mal. Já comecei a repensar se realmente eu quero criar conteúdo assim, de expor tanto a minha vida, o meu casamento, a minha rotina, né? Essa ansiedade que eu senti foi em decorrência a isso. Mas enfim, eu sei que tem muita gente que não acredita nessa questão. E eu também não quero dar tanta atenção a isso, porque eu sei que Deus cuida de nós, que Deus nos ajuda, nos fortalece. E seja o que for, a gente vai conseguir organizar, a gente vai conseguir consertar. Eu pesquisei que isso poderia ser uma luz de LED dela. O cara explicou que dentro tem luzes de LED. E pode ter queimado uma delas, que é o que ilumina a TV, que faz com que a gente consiga ver a imagem. Não necessariamente a tela queimou, entendeu? Só que o que me deixou assim chocada é porque ela tem menos de um mês, gente, de uso, entendeu? Então eu fico me perguntando, poxa, como assim? O que foi que a gente fez, né, que possa ter acontecido dela queimar? Eu sempre tiro da tomada quando a gente vai dormir, quando não tá usando. Enfim, eu sei que isso me deixou desestabilizada. Mas eu não vou ficar pensando nisso, porque senão. Enfim, eu vou acabar sumindo, vou acabar desistindo do meu trabalho, vou acabar, né, colocando realmente essa ideia na cabeça de que, enfim, simbora. Eu sei que Deus está conosco, eu sei que Deus tem um propósito para as nossas vidas e que nada, nada, absolutamente nada. Podem até existir os empecilhos, as coisas que surgem, mas eu sei dos planos, dos sonhos que Deus colocou nos nossos corações e do quanto que a gente deseja ir em busca para que eles possam se realizar. Então, assim, realmente não vou ficar pensando nisso. Para voltar para a arrumação, porque nisso já se passaram 15 minutos aqui. Minha gente, eu tô tão cansada. Tudo que eu queria era estar deitada na minha cama jogando The Sims, que é o que eu vou fazer daqui a pouco. Mas eu tô aqui fazendo alguma coisa pra comer, porque eu não almocei, então assim, já tô perdendo as minhas forças. Meu marido ainda não chegou, porque eles combinaram de. Eles, eu falo, o pessoal que trabalha com ele, de ir pra casa de um deles quando saíssem. Daí ele até me chamou, mas. Gente, é algo que eu prefiro pensar assim. Eu já fui outra vez, né? E só tinha eu, assim. Ninguém tinha levado seus companheiros, né? Ele me chamou. E dessa vez ele me chamou também. Só que eu acho assim que não é muito a minha vibe, sabe? Quando leva seus namorados, esposas, esposa e tal, aí tudo bem, mas tipo, só eu lá. Aí eu já queria mesmo ficar. Meu cantinho. Hoje a minha bateria social não está carregada. Aí eu vou preparar algo para comer. Eu ia comer pão com atum, mas decidi hidratar uma soja ali e fazer. Não tenho muitos temperos, mas eu vou fazer com o que eu tenho. E acho que eu vou comer soja com pão. Aproveitei e espremi umas laranjas também para tomar um suquinho que já estava estragando. Ainda bem que chegou a geladeira, porque tem umas bananas aqui que. Tem que colocar no congelador para fazer vitamina, porque senão vai estragar também.
A soja ficou pronta, mas minha gente ficou feia, viu? Porque eu gosto de fazer com molho de tomate. Não tinha mais tomate, nem. A gente não comprou molho por conta da questão da geladeira. Aí eu fiz com alho e cebola e outros temperos secos que tinha aqui. Mas, gente, esse fogão e essas panelas esquentam de um jeito. Esse suco tá divino. Tem água, não tem açúcar. É só o suco da laranja e tá perfeito. Eu amo suquinho assim natural. E aí agora eu vou comer, minha gente, que eu tô com fome. Mãinha mandando mensagem pra mim, mandou foto de um usar. Eu adoro. Eu acho que em algumas regiões vocês conhecem por outro nome, né? Conhecem por canjica. Mas é o milho cozido com leite. E aí vai variar de região para região. Tem alguns lugares que é só leite e coco, né? A minha mãe, ela faz um super gourmet, né? Coloca paçoca, coloca leite condensado, fica muito gostoso. E aí ela mandou para mim agora, falou: "Escutem o áudio." Olha, nega, terminei de fazer agora, só lembrei de tu. Então, mas vamos comer agora. Mas é longe, senão eu ia mandar Davi levar numa bacia. Bichinha, minha gente, muito fofa. Mulher, que delícia. Queria mesmo, mas quando eu for, aí a senhora faz. Tem que falar sempre assim, que é pra ela não ficar de chororô. Gente, vou aproveitar pra contar uma coisa pra vocês. Ontem eu fiquei com medo de ficar aqui sozinha. E olha que eu sou super de boa pra ficar em casa. Mas é porque eu percebi uma coisa muito estranha. Era mais ou menos esse horário, eu acho. Ontem Fontan também demorou a voltar, que eles estavam finalizando algo lá. E aí ficaram até mais tarde. E aí, gente, eu tava até gravando os recebidos lá pro Instagram. Tava com tudo aqui na sala e tudo mais. E a gente sempre deixa as janelas assim da cozinha aberta porque entra mais ventilação. Aí eu escutei quando parou um carro, né, aqui na frente. E aqui é um prédio pequeno, são apenas 8 apartamentos, né? Então só tem um andar. Aí eu escutei quando parou um carro e ficou interfonando lá fora. E interfonou várias vezes e eu não sabia exatamente para qual apartamento era, mas eu sei que era para os apartamentos que ficam aqui em frente ao nosso, são dois no caso. E em algum momento pareceu que ficou alternando, ligava para um, depois ligava para o outro. E teve um momento que atenderam, mas não abriram, não permitiram entrar. E aí depois continuou, e isso eu já tava ficando ansiosa, já tava ficando ansiosa. Aí eu fui lá pra janela do meu quarto, fiquei olhando da janela, né, com a cortina assim na frente, e era um homem. E ele tava com o celular na mão, mexendo no celular, como se estivesse ligando, falando com alguém, e continuava interfonando. E não abriram, ninguém abriu pra ele entrar. Ai, meu Deus do céu, se a pessoa já atendeu e não liberou, então é porque não quer que a pessoa entre. E aí, eu disse: não, será que não é por engano? Mas, gente, várias vezes, e a pessoa atendeu e não liberou, e continuou ligando. Aí eu disse: meu Deus, já pensa se ligar pra cá pedindo pra eu abrir? Aí eu corri, fechei todas as janelas. E fiquei assim, ó, esperando o Fontan chegar. Mas aí foi embora. Mesmo assim, achei super estranho. Vocês não acham? Não comentem aí, porque eu achei. E, gente, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Luzes brancas são inimigas do conforto e do relaxamento. Eu sinto falta, é uma coisa que eu sinto falta desde que eu cheguei aqui, de ter luzes amareladas, porque são todas brancas e eu não sei se pode trocar. Tô passando, gente, hidratante. Eu tô gostando muito de usar esse hidratante noturno da Hebe. Eu mostrei no vídeo que vai sair terça-feira. Que é o vídeo de recebidos, né? Eles me enviaram três produtos que são lançamento e eu tô gostando muito de usar esse. Agora tem um problema, né? Que eu tô com várias espinhas ativas dos dois lados, principalmente desse aqui. São cravos que se tornaram espinha, né? Aí, além de doer,
Depois que eu passo de gravando, enche. Aí eu fico muito na dúvida se eu uso a pomada Zelan, se eu uso um secativo, se bem que ela já age como um secativo. Então eu acredito que eu irei aplicá-la. Ó, eu coloco em cada espinha. Por quê? Muitas pessoas relatam que ficam com a pele pinicando quando usam esse gel aqui. Só que o que é que acontece? Ó, não coloco dentro, tá? Já tem uma quantidade aqui fora e eu venho pegando essa quantidade com cotonete. Mas voltando ao que eu tava falando, por que que a pele muitas vezes fica pinicando? O fato de você aplicar no rosto inteiro faz com que regiões que não precisam, né, dessa pomada do gel acabem sendo lesionadas, né? Às vezes, quando eu não presto atenção, quando eu tô passando ácido, alguma coisa do tipo. Essa semana passada mesmo, eu fui aplicar um ácido e ele escorreu no meu pescoço. Meu pescoço ficou todo vermelho. Então, tem que ter muito cuidado, aplicar realmente onde tem lesões. Pra quem não sabe, que eu acredito que vocês devem conhecer, esse é o The Sims. Eu gosto muito do 2, é o meu favorito. É um jogo que simula a vida. E aí eu tô jogando aqui, eu gosto muito, gente. É uma ótima forma de passar a ansiedade. E aí eu vou ficar jogando aqui, aprontando com os meus Sims. Tô aqui deitada, super confortável, gente. Aproveito para encerrar esse vlog. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar durante esses dias. E eu espero vocês terça-feira, neste mesmo horário. Um super beijo. Fiquem com Deus. Tchau.